Fala, rapaziada do canal Vilar Custom, beleza? O que a gente vai fazer hoje? Como eu postei um vídeo anterior aí, a gente trocando o pivô de direção desse carro, tava fazendo barulho, trocamos o pivô da barra estabilizadora aqui, trocando essas coisinhas, e o carro ainda continuou fazendo barulho. E no mesmo vídeo eu falei que se continuasse fazendo um pouquinho de barulho ainda, o que a gente iria trocar? Iria ser exatamente isso aqui, ó. A famosa asa do morcego. É ela que tá fazendo barulho. Provavelmente, as duas. Então eu já comprei as duas peças novas. A gente da última vez nós trocamos. Foi o pivô, aquele pivôzinho ali. E trocamos aquele lá de cima lá. Deixa eu ver se eu consigo filmar aqui. Aquele lá de cima lá, ó, que tá aquela porquinha ali. Esqueci o nome daquele pivôzinho da ponteira de direção. Foi isso aí que a gente trocou a última vez também. Trocamos esses dois e ainda continuou fazendo um pouquinho de barulho. Diminuiu 80% o barulho. Mas agora os outros 20% vai ser esses aqui, ó. 10 para cada lado. Essa asa do morcego aí tá fodida, as duas. Valeu? Então vou ensinar o passo a passo para vocês como é que solta isso aí. Valeu! Aí, pessoal, para remoção da asa do morcego, nós vamos tirar esse parafuso aqui, esse aqui e essa porca central aqui. Eu não sei ainda, mas provavelmente esses parafusos aqui são chave 17 e esse aqui 19. Beleza? O ideal aqui é vocês tirarem com uma chave de catraca, para poder ter uma pegada legal para poder soltar. E lembrando que depois que trocarmos os dois as duas asas do morcego, vocês terão que fazer o alinhamento do carro. Não pode deixar de fazer o alinhamento, valeu? Senão vai comer o pneu. Então, como quero economizar um serviço, eu vou trocar e depois vou levar numa loja, pagar uns 40 reais aí para ele fazer o alinhamento do carro. Mas pelo menos já economizo, beleza? Então valeu. Olha só, pessoal, depois de ter soltado, ó, os parafusos, esses 3 parafusos aqui são 15 e esse aqui é 22. Então soltou os dois, soltou os 3, aliás, ó. Só puxar, ó, que ela sai, tá vendo? Ó, velha, tá com as buchas fodidas mesmo. Ó, as buchas dela toda arrebentada. Tá com uma folga danada aqui. Era elas mesmo. Agora a gente bota a certinha. Tem que se ligar na posição. Tem lado esquerdo e lado direito. Tá escrito bem no rótulo, antes de vocês trocarem. Valeu? Próximo passo, a mesma coisa. Só encaixar no lugar, colocar a porca 22 aqui, apontar os parafusos 15 aqui, botar na posição e apertar. E depois levar para os caras fazer alinhamento. Valeu? Um abraço aí, espero ter ajudado vocês aí.